Ah, pois, conto o que vi com os olhos que Deus me deu. Não invento nem aumento. Tem muita gente que viu e tem até documento daquilo que aconteceu. Ah, pois, matraga não é matraga. Nonada. Matraga é Augusto Esteves, filho do coronel Afonso das Pindaíbas e do Saco da Embira, senhor de 3 fazendas para mais, com 4 manos, jagunços e cacundeiros de montão. Em tempo de política, agitação ou vingança, mão mandona, pesado e pago. Augusto Matraga, excomungado. Augusto Matraga, matador. Augusto Matraga, e eu me torto. Pois, esta fama correu pelo sertão sem fim, como o vento corre. Até que um dia, o doutor João. João Guimarães Rosa. Aprendeu em sua caderneta para fazer esta história de invenção lá dele. Que são, dizia. E lá se vai ela, correndo o mundo. Noitinha vinte no penal, no arraial do sertão, festa de Nossa Senhora com procissão e leilão. O povo pedindo chuva, rezava com devoção, enquanto Augusto Matraga danava na Thank you.
25! Tenho 25 mil réis, 25. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Dou-lhe 25 mil réis, 25. 25 mil réis, 25. Tenho 25 mil réis, 25. Dou-lhe uma, dou-lhe duas. Dou-lhe duas. Quem dá mais? Quem dá mais? Respeito, gente, que o leilão é de santo. Seu morro azul. Boa noite, mamãe. Boa noite.
com Deus, minha filha. Herâncias por diante, sem portas, com paredes brancas.
fizer o que meu coração está pedindo. Deve-se vingar. Roupa depressa.
novidade bem do que pra te contar. Fala tudo. Seu ouvinte levou dona Teodora, vai sua filha. Quê? Repete. Eu podia ter resistido, meu patrão, mas era negócio de honra com sangue só pro dono. O senhor podia não gostar. Fez na regra e feito. Agora vai chamar meus homens. Os bate-paulo vêm não, meu patrão. Fizeram um trato com o Major Consilva e estão indo de mudados pra lá. O quê? Você tá brincando, seu merda? Eu, hein? Deus me defenda! Eles que ainda mandaram um recado mal criado pro senhor! Fale pro Nhoi Augusto que só de cima é dinheiro! Disseram. Cachorrado! Major de porco! Só que era inimigo do meu pai! Mas eu vou lá! Quero ver! Mal em mim não vejo, meu patrão! Mas estão falando que o senhor não possui mais nada, que não respeita a mulher e nem filha dos outros, e que é ruim que nem cobra! E que vão pegá-lo à traição! Estou dizendo pro senhor não querer facilitar! Eu capo com o presto, que sou medroso! Mas se o senhor mandar... Precisa não! Vai embora, meu capão! O terreiro lá de casa não se vai com vassoura, porque é peixe de facão, bala de pato maré. Pois esse Major com a Silva me paga. Tem tempo que eu tô pra ajustar essas contas. No aqui, no agora, é isso. Cada um tem seus 6 meses. Mas eu sou coro ainda pro curtir. E pra quem não sai dali em tempo, até apito de trem é mal agora. No mais, se tá na hora de pagar o gasto, eu desinvesto até o fim. Isso não são tempos de ponderar os pensamentos. Major Consilva e seus cacundelos de merda. Depois eu vou pegar aqueles dois pra ajustar as contas e lavar minha honra. Não vou deixar resto de ofensa sem apagar, que é pra não perder a força. Que? Traz meu animal! Primeiro um e todos. Depois aqueles dois. Agora tu aprende a lição.
Flecha Povo! Desmancha! Jacundeiro, vai, Jacundeiro! Passa! Jacundeiro, teatro urbano! Bate pau, bate pau! Jacundeiro, vai, Jacundeiro! Passa! Jacundeiro, teatro urbano! Bate pau, bate pau! Jacundeiro, vai, Jacundeiro! Passa! Jacundeiro, teatro urbano! Bate pau, bate pau!
pois, ainda havia vida no corpo tão maltratado. E quando voltou a ter noção das coisas, ele disse a si mesmo que era melhor viver. Assim se deu que lá no Tombador, um arraiar remoto das gerais, onde às vezes, e pouco às vezes, e só quando transviado chega algum bloqueio, apareceu um homem esquisito que ninguém entendia, mas que todos gostaram logo dele. Era meio doido e meio santo, e o compreender ficou para depois. Ninguém sabe de que lugar distante apareceu um estúrdio retirante com o aspecto de triste situação. Logo o povo da vila foi notando que seu destino tinha dia certo, que carregava sua sina de encoberto, como de quem uma culpa está pagando, pois vivia seu corpo castigando. De joelho, ladainha e oração. Sabonambula, com dor de pesa, mas porém com precisão. Sabonambula, com dor de pesa, mas porém com precisão. Sabonambula, com dor de pesa, mas porém com precisão. Chegou tomando serviço no pesado, sem aceitar de volta qualquer pagar. Só não queria repartir o que aganjava, sem esperar de ser recompensado. Um homem bom de temor e mais um tanto, trabalhador que nem afadigado, foi suportando só a dor calado, com o jeito de quem vai virar santo. Passou 7 anos sofrendo sem espanto. Sabonambula, com dor de pesa, mas porém com decisão. Sabonambula, com dor de pesa, mas porém com decisão. Sabonambula, com dor de pesa, mas porém com decisão. Sabonambula, com dor de pesa, mas porém com precisão. Thank you.
rédea e não tira o pé do estribo de arrependido nenhum, meu filho. Diga, Jesus comigo, irmão, não desespera. Diga, Jesus comigo, irmão, não desespera. Entregue a vingança para Deus. Trabalhe, reze e faça penitência, que Deus perdoa, meu filho. Pra tudo Deus dá jeito, meu filho, desista. Cada dia de Deus você deve trabalhar por três, fazendo de conta que esta vida é um dia de capina com sol quente. Oh, pra tudo Deus dá jeito, meu filho, desista. Trabalhe, reze e faça penitência, que Deus aceita seus arrependimentos e perdoa seus pecados. Deus endireita tudo, meu filho, desista. Tenha fé, humildade e mansidão, que Deus premia com o reino do céu que equivale nessa vida. Deus te direita tudo, meu filho, desta. Tenha fé, humildade, mansidão, que Deus premia com o reino do céu que equivale nessa vida. Tenha fé, humildade, mansidão, cada um tem a sua hora e a sua vez. Ah! Eu vou pro céu. E vou mesmo. Eu vou pro céu. Por bem ou por mal, a minha vez há de chegar. Eu vou pro céu, nem que seja por rede. Thank you.
coração. Tem mais Augusto Batraga nenhum aqui, não? E não é mentira muito, é? É como se não tivesse mesmo. Assim tá me parecendo, mas não posso acreditar. De homem de tanta façanha fica escondido do mundo, tendo tanto pra vingar, tanta coisa pra acertar. A ofensa de honra é tamanha. Dizem que até foi ferrado. É meu dever lhe contar o que por lá aconteceu. Faço minha obrigação. Depois de dado por morto, seus bens foram arrematados, indo parar as fazendas nas mãos do Major Consilva. Agora me diga, amigo, tem mais Augusto Matraca? Tem mais não. Dona Dionora, por certo, tá vivendo feliz, casada com seu Ovídio. Dando marido por morto, sentiu-se desimpedida e no direito ao torto, deu casamento na igreja. Agora me diga, amigo, tem mais Augusto Matraca? Tem mais nenhum, não. Com a filha, que tristeza! Encorpou moça linda, mais cedo caiu na vida. Um cometa seduziu e levou do arraial, ninguém sabe pra onde. Sem dúvida tá perdida. Agora me diga, amigo, tem mais Augusto Matraca? Tem mais nenhum, não. Lembra-se do pobre do Kim? Ah, pois! Acabou mostrando raça! Seu amigo recadeiro morreu de morte matada, com 20 balas no corpo por querer vingar a morte do tal de Augusto Matraca! Amigo, me diga então, tem mais Augusto Matraca? Tem mais nenhum, não! Chega, tchau! Você não conta pra ninguém que você me viu! Augusto Matraca, defunto morto, enterrado há muito tempo! Jesus! Nossa! Ninguém me viu! Tô vendo! Tô vendo mesmo! Parece uma piada velha! Rezando feito mulher, em vez de lá no Murici mostrar a urência e feito de homem, na enxame. Santíssima Virgem Maria Alquim, é, Dionora, Mimita, em nome do Padre, Filho e Espírito Santo, amém. Sai de mim, Satanás! Sai de mim! Sai! Sai! Faz assim, meu filho. Reza o credo que Deus endireita tudo. Pra tudo, Deus dá um jeito. Desta. Yeah.
querer espantar minha tristeza, mas que der. Tô com vontade de recuperar minha força de homem, meu acerto de outro tempo. Não fala fácil, meu filho. Vira o demônio de costa. Reza o credo. Como é que eu posso viver desse jeito? Desmerecido, desonrado, marcado a ferro, feito rei. Tão mole sem o mensa, será que eu posso entrar no céu? Com que cara que eu vou olhar pra Deus? Enfrentar o pobre do Kim que morreu por minha culpa? Não fala fácil, meu filho! Reza o credo e pede pra São Jorge que ele te ajude a vencer. Eu já fui sábio, mãe. Já enfrentei 10 cacos dele e voltei pra correr o resto. Eu já desarmei, espanquei o Sérgio Pão Corpo, que era monstro matador, mãe. Vira o demônio de costas. Reza o credo. Ah, é o diabo mesmo. Ou então é algum castigo me lembrar dessas coisas. Logo agora que eu não tenho corpo nem pra gostar de mulher, muito menos pra brigar com homens. Fazer alguma vantagem. Mas eu tenho medo do inferno. E agora que o padre me falou, eu já tenho alguma ideia. Eu tenho medo de ficar aqui e pagar minha culpa no sozinho. Minha hora e minha vez vai chegar. Thank you.
Seus braços e sua guarda guerreira. Não será abuso, mano velho. Não, é de coração. Então ficamos, mano velho. Ah, pois. O destino é que a gente não sabe do acaso, sabe menos. Ah, pois. Tá bem. Já ouvi fama, até sonhei, não é mesmo que vi? Ah, pois. Senhor, seu Joãozinho Bebê, é como se eu já tivesse visto em pessoa cidadão, nem não sei onde. Estamos só de passagem pro arraial das taquaras, a chamada de um amigo atacado de injustiça por um mandão fazendeiro. Diz que o tal tomou reforço com três tropas de cerrados, mas é só nós chegar lá e elas têm que dar o peixe e deixar cair o queixo. Essa guarda guerreira acompanha o senhor há muito tempo, seu Joãozinho Bembê. Alguns. Isso é tudo, chegado. Tudo gente que tem sarada e escovada. Motoronga não aceita comigo. É só chegador de coragem e sem defesa. Gente minha só tem ordem pras mortes que eu mandar. E eu só mando por justiça. Quem ali é o baiano? Fala, mestre. O de lá, cabeça chata. Esse aí é o goiano, pouca prosa. Aquele lá é o mineiro, que anda sempre com raiva fora de hora e não gosta de parar depois que começa a brigar. E o senhor também não é mineiro, seu Joãozinho Bembê? Ah, sou. E sim, sou, sou. Lá da beira do Chico, sei lá de onde que sou. Sei que sou de chegar em bom castigo e em tataranarada. Deito em ponta de chifre, durmo em ponta de facão, em ponta de facão, em ponta de facão. Chego em homem de 20 braços, com 20 foices pra sarrilhar, para sarrilhar, para sarrilhar, pra me assobir. E quando devo saber? Eu já quero! Boa limpeza. Eu posso pegar? Faça conta de bala, não! Isso é arma que cursa longe! Opa! Eita ferro! É? A gente pegar você! Mas você, companheiro, vai ficar de longe com as clavilas! Mas você! E outro compadre de cara séria, ele vai voltear! Mas você!
chegar doido pra chegar na frente e não dizer até logo? Depois é chover sem chuva, com o pau escrevendo e lendo, e clavina debulhando, e homem mudo gritando, e outros pedindo misericórdia. Ferrugem bom ferro. O senhor, mano velho, a mal de coisa que é assim meio diferente. Mas eu tô lhe prestando atenção esse tempo todo. E agora eu acho pesado e pago. Mas é que o senhor é pessoa boa mesmo por ser. Nosso santo é um só. E esse é sinal que me serve. Ah, pois, se tiver um inimigo alegre por aí, é só me dizer o nome e onde mora. Tem não? Tem não, meu amigo. Meu parente irmão, seu Joãozinho bem-bem, Deus proteja e me guarde. Mano velho, o senhor gosta de brigar e entende. Eu conheci a distância, mano. Não quero especular coisa de sua vida pra trás, mas é comigo que o senhor ia dar sorte. Não quer se amadrinhar com meu povo? Eu não posso, meu amigo. Não me tenta que eu não posso, seu Joãozinho bem-bem.
nos ver! Você não me pega mais, não! Ah! Beleléu! Pois é o ronco embravecido do trovão, é relampejo rasgando a escuridão, a chuva caindo, que beleza! É a luz de outros dias, com certeza. É Belzebu fugindo do sertão, derrotado o poder da natureza. As chuvas cessaram e se deu uma manhã em que um homem saiu para o terreiro e desconheceu o mundo. Um sol tal qualzinho a bola de enxofre no fundo do pote marinhava, céu acima, num azul de águas sem praias, com luz jogando de um para outro lado, e um desperdício de verdes cá embaixo. A manhã mais bonita que ele já pudera ver. Devia de ser mulher.
Arreia da varoa, arreia está vencendo o forte da lagoa. Como corista, como roca trovoada, meu sertão, a minha terra renovada. Cadê, André? Eu sinto um latejar de ondas largas, de baixo pra cima. É força da vida.
Espírito Santo também. Pecador arrependido, perdão pelos meus pecados, meu pai, pelas chagas de seu filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Bobajada! Não tá vendo? Cantoria de igreja dando em cabeça fraca desgoverna qualquer valente. Levanta dessa postura, que isso não é jeito de homem andar, meu filho. Você não é padre ou frade para isso? É algum? Eu já fui sábio, pai. Eu já fiz tripuli, perversidade da grossa. Mas agora eu tô arrependido e eu quero ir pro céu. O caminho do céu para você não é esse, meu filho. Eu sou o caminho. Meu pai, você já foi brigador de ofício, não foi? Você já foi bom nas armas e maneiro de juntas como ninguém, não foi? Você já foi macho e remachado de dar pulos em cruz e de enfrentar 7 ou 70 sem contar quantos eram, não foi? Ah, pois, pega nas armas e vai brigar, só pra experimentar a força. Eu cá de cima estarei garantindo tudo. É certo que bala, faca e nem punhal entram em teu corpo. E assim serás um famigerado. E a fama é o que faz o homem imortal. Isto é o céu para quem nasceu guerreiro. Saiba, meu filho, jagunço já nasce feito e direito. E se entortar, o diabo carrega. Pois, talvez ele esteja mesmo no exato de minha natureza. Esse negócio de se navegar com religião é como entrar num brejão, que pra frente, pro lado ou pra trás, cada vez se atola mais. Eu tenho que ir pra outras partes, Mactéria. Minha vez vai chegar. Adeus, minha gente, que aqui é que mais não fico. Espera o fim das chuvas, meu filho. Espera a vazante. Eu não posso, Mactéria. Enquanto o coração avisa, qualquer tempo é tempo. E qualquer paixão tá me advertindo. Se eu não voltar, tudo que é meu fica sendo pra vocês. Deus te abençoe, meu filho. Thank you.
Não, seu Joãozinho, vem, vem! Ah, seu Joãozinho, vem, vem! Tem pena do meu povinho miúdo! Tem piedade de todos nós, seu Joãozinho, vem, vem! Levanta, velho! Quem é que teve piedade do juruminho baleado pelas costas, hein? Então... Eu lhe peço pelo sangue de Jesus e pelas lágrimas da Virgem Maria, dê ordem de matar só esse velho, que já não presta mais pra nada. Mas, seu Joãozinho, bebê, perdão pra todos nós, meu senhor. Lhe atendendo, posso, e com o senhor não quero nada, velho. É a regra. Senão, quem mais é que havia de querer obedecer? Homem que não vinga a gente sua morta por traição. É a regra. Um dos seus filhos tem que morrer. De bala ou de faca. Não. Pode escolher qual deles vai pagar pelo crime do irmão. As moças, pra mim, não quero nenhuma. Que mulher não me enfraquece. As mocinhas são pros meus homens. Seu Joãozinho, bebê, perdão. Perdão pelo sangue, pelo corpo de Cristo na sexta-feira santa da paixão. Vamos acabar com a obrigação? Pois então, Satanás! Eu chamo a força de Deus para ajudar a minha fraqueza no ferro da tua força maldita! Pois não, meu amigo, senhor Joãozinho Bem-Bem, que o desgraçado do velho está pedindo em nome de Nosso Senhor. Quem falou? Se não é o penitente do tombador, meu irmão, meu amigo, meu mano velho. Tá caçoando da gente, mano velho? Tô não. Mas é o que vocês estão querendo fazer. Nem Deus não manda, nem o diabo não faz. Eu tô pedindo é como amigo. Pois pedido nenhum desse atrevimento até hoje eu nunca que ouvi, nem atendi. Pois então, meu amigo, seu Joãozinho Bem-Bem, é fácil, mas primeiro vai ter que passar por riba de um defunto. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, também, agora sim cantou pra mim, passarinho. Avança, cavada de filho da puta, que chegou a minha vez. Sai, Carluxo! Arreda!
vezes.